Fala galera do Cronograador, fala galera do Esquadrão T Esportivo. Hoje eu vou fazer aqui a segunda etapa do torneio do Esquadrão T Esportivo, na categoria papel 10 metros. Seguindo as regras, eu vou mostrar a fita. Aqui ó, a posição de tiro vai ser essa daqui. Vou ficar de frente com esse lado da cadeira, porque 10 metros estão ali ó. Ok. Vamos mostrar aqui 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e zerou a fita ali, ó. Dá 1 metro aqui, ó. Mas como o alvo vai ficar aqui, não tem problema não. Vai ficar bem mais alto. Vou mostrar aqui o alvo. Assinatura do Anselmo aí. Zé Nunes, Saguer 1004,5. Strike 4,5. Fundo Strike 4,5. Todos os alvos limpos, ó. Alvo número 2. Limpo. Da outra vez eu não mostrei direito, mas deu pra ver. Vamos lá, dá pra fazer bem rápido aí. Segundo recomendações do camp, eu coloquei a câmera um pouco, o celular um pouquinho mais longe, porque a galera não pegar no pé aí. Então eu coloquei o celular bem mais longe, vocês estão vendo lá a posição de tiro. Vou tentar colocar o celular aqui sem desfocar o alvo. Belezinha, dá foco lá. Isso. Todos os meus livros até agora. Esse sim vai ser fiasco, não é? Expresso todos os tiros fundo no set, galera. Então, tecnicamente eu já não tô mais em primeiro. Vamos ver lá. Mas isso foi uma bosta, já vou avisando. Esse foi o pior de todos. Nossa, velho.
Vamos aqui. 50. 48. 47. 46. Porra, olha, meu fiasco foi esse daqui, ó. 46, 44 pontos. É, se alguém fizer melhor aí, eu já dancei. Valeu, galera. Abraço e até mais. Vou postar, vou colocar as fotos aí no final. Valeu.